controle de 330. Autorizado, meu prédio desova a fábrica. Após a decolagem, curva direita. Aciona 0223 e o controle 133, decimal 0. Papa Tango, toma mais lente. Correto, informe a 3 graus, condição. Toma a do ponto, espera pronta, toma mais lente. Fortaleza, voo 91-34, autorização, ambiente papá. 91-34, ambiente aguarde próximo.